Já parou para imaginar o quanto sua vida seria mais fácil se desde criança você fosse treinado para lidar com problemas de uma forma mais objetiva e clara? E se esse treinamento ao mesmo tempo fosse capaz de te tornar mais qualificado diante das tecnologias existentes no mercado, te ajudando tanto na vida profissional quanto na vida pessoal? Isso seria ótimo, não é mesmo? E agora, pense o quão legal seria se o aprendizado sobre esses assuntos se desse de forma divertida, por meio de um brinquedo introduzido nas salas de aula. Essas são algumas das propostas do Robô Otto, um projeto que tem como intuito levar ao público infantil conceitos acerca de computação e eletrônica básica. Ele é composto por um robô, um aplicativo e um livro com informações importantes sobre o assunto. A criança, por sua vez, tem como desafio montar por meio do aplicativo no qual é possível fazer encaixes de blocos lógicos uma sequência que faça com que o Otto se movimente de acordo com ela, percorrendo as trajetórias que chamamos de rotas, as quais são todas tematizadas para que ela fixe o conteúdo aprendido no livro. O desafio ao lado é fazer com que o Otto chegue no componente LED, presente na última peça da rota, e quando isso acontecer, a criança deve fazer com que o LED presente no próprio robô acenda. Para isso, ela precisa dar 3 passos para frente, optando ou pelo encaixe desses 3 blocos em sequência, ou então pelo próprio bloco de repetição. Dessa maneira, após isso, ela precisa girar 90 graus para a direita, dar mais 1 passo e finalmente pedir para acender um LED, representado por esse bloco que tem o símbolo de uma lâmpada acesa. Quando a lógica for finalizada, o botão de envio é pressionado e o robô executará esses movimentos em ordem.